Jesus. Não tente sozinho, você não vai conseguir. Com Jesus na minha estrada, a história foi mudada e a vitória eu alcancei. Sem a direção de Deus, seja rico ou plebeu, não tem vida sossegada. E há sempre um motivo para que seus objetivos se tornem em um nada. Mas procure entender que a força e o poder está na mão de Jeová. A partir desse momento, deixa desse sofrimento e deixa Deus te guiar. Não tente sozinho, você não vai conseguir. Com Jesus na minha estrada, a história foi mudada e a vitória eu alcancei. Não tente sozinho, você não vai conseguir carregar a sua cruz sem a ajuda de Jesus. Com Jesus na minha estrada, a história foi mudada e a vitória eu alcancei. Com Jesus na minha estrada, a história foi mudada e a vitória.